Tá piscando, tá gravando, pessoal, pessoal. Vamos que vamos, molecada, medonha, é nóis. Douglas Moura na fita e não adianta nada, velho. Ah, torço mesmo. Torço mesmo, molecada. É nóis. Torço o bagulho mesmo. Não tô nem aí, velho. E frita, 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 maçã. Salve, salve, molecada medonha. É nóis, que para quem não me conhece, molecada medonha, quem fala com vocês é Douglas Moura, velho. Residente da Pelota, da cidade de Pelotas, Rio Grande do Sul, mano. Vamos que vamos, velho. Aqui não tem corredor, molecada, mas aqui é só pavor, velho. E molecada, como é que vocês passaram esses dias todos sem tio, mano? Passaram de boa, molecada? Eu sinto saudade, velho. Eu só não falo com você, a mesma coisa que arrancaram um pedaço meu, mano. Molecada medonha, como é que tá os estudos, molecada? Olha, não vou decepcionar o pai de vocês, nem a mãe de vocês, velho. Vamos passar, mano. É? Vamos passar, velho. Estudo é importante, mano. Quero ver vocês legal, molecada. Olha os buracos, mano. É nóis, molecada medonha, é nóis. Molecada medonha, quero deixar essa saudade aqui pra vocês, velho. Que a maneira que eu conduzo motocicleta tá mais aconselhada, velho. Tá ligado? Por quê? Porque não se anda de motinha assim, molecada. Principalmente de chuva, mano. Quero vocês saudáveis. Com todos os ossinhos no corpo. O tiro perdeu alguns, hein, tortou outros. Maçã, mano! Frita ela e come a molho pardo, caralho, velho! Um corte pra ti, capacete! Um corte pra ti, Cristiano! E um corte pra todos os amigos que se foram, velho! Deixa aqui pra outra, mano! Que Deus aconselhe eles, ilumine o caminho deles, mano! E... que Deus me conserve aqui nesse plano terrestre mais um tempo, um pouco, cara! Fazer esse trabalho que eu faço com essa molecada. Então tá, molecada medonha. De coração, velho. É nóis. Tamo nós, todo mundo junto misturado. Eu, a maçã nervosa e vocês. E Deus, é claro, né, mano? Que é nosso regente primário. Ele que nos rege, velho. Entendeu? E vamos que vamos, mano. Vamos que a vida é curta, mano. Mas é bela pra caralho, velho. É nóis no corre, na semana chuvosa, não dá nada, velho. Vou precisar sair pra refrescar minha alma, caralho. Falar com vocês, cacete. Precisava, mano. Precisava, velho. Eles arrancam, né, mano, com pisca-alerta. Então tá, molecada medonha, o tio tá loucão hoje. Mas não esqueça de uma coisa, mano. Quando vocês precisarem do tio, mano, é só clicar lá, velho, que é nóis. Bonito, né? Caminhonete da polícia, dentro do carro em garagem. É. Psicogravou, molecada. É nóis, até o próximo vídeo.